E o cemitério municipal de Santo Antônio, aqui de Três Lagoas, já começa a ficar mais movimentado nesta semana que antecede o Dia de Finados. Com balde, vassoura e rodo, muitas pessoas já começaram a ir ao cemitério municipal de Santo Antônio para fazer a limpeza e reparo dos túmulos. Tudo isso para deixar o local limpinho para o Dia de Finados, quando centenas de pessoas devem passar pelo local para visitar o túmulo dos entes queridos. É o caso do Jean Souza, que aproveitou a segunda-feira para dar uma geral no túmulo em que o pai está enterrado. É a semana da limpeza, né, que foram liberados a partir de hoje para fazer a limpeza. Eu acho que eu fui um dos primeiros a chegar para fazer a limpeza. Tinha um pessoal aí já fazendo limpeza também. Só que esse ano a única coisa que não teve, eu acho que, não sei se a prefeitura ainda vai trazer, mas é carriola, né, algumas coisas que o ano passado teve, esse ano ainda não vi aqui não. Vocês trouxeram de casa? Não, a gente pegou aqui do pessoal que está trabalhando aqui, reformando alguns túmulos. A gente pediu emprestado, mas a prefeitura esse ano não mandou carriola para cá, não. Você veio limpar o túmulo de quem? No meu pai. Todo ano você tem? Todo ano. Esse ano a gente veio, deu uma reformada, né? E colocamos uma grama nova. E a gente vem cuidar, né? Jean vai no dia e também na véspera de finados. Eu venho um dia antes e venho no dia. Dois dias que eu venho colocar as flores, as coisas, deixar mais bonitinho. Aí no dia a gente vem de tardezinha, final do dia, porque é mais fresco. Que agora de manhã, hoje mesmo, está muito calor aqui. Em virtude do Dia de Finados, o cemitério municipal de Santo Antônio, em Três Lagoas, terá um horário diferenciado. A partir deste sábado, o cemitério abre às 6 horas da manhã e fecha os portões às 18 horas. Esse horário diferenciado vai se estender até o dia 2. O prazo para a reforma dos túmulos no cemitério municipal vai até o dia 28 de outubro. Já a limpeza pode ser feita até o dia. A aposentada Francisca de Oliveira tem ido com frequência ao cemitério nos últimos dias. Eu estou vindo quase a semana inteira porque eu estou fazendo o túmulo do meu sogro, né, da minha sogra, que é enterrado aqui. Porque aí eu vou para Aparecido Taboado, que tem a minha mãe lá enterrada. Então a gente está fazendo tudo agora essa semana, limpando, vamos deixar tudo ajeitadinho. E vamos ajeitar também lá em Aparecido Taboado. E aí depois a senhora vai vir no dia de finados aqui, ó? Lá, é lá. Lá que é a minha família inteira, da minha parte, né? Aqui é só do meu sogro. A minha sogra, que era igual uma irmã para mim. Então a gente vai cuidar tudo certinho, fez o túmulo e ficou bonitinho. E eu acho que ela está muito feliz lá no espaço onde ela está. Atualmente, 39.107 pessoas estão sepultadas no cemitério municipal de Santo Antônio, em Três Lagoas. Em 2022, até o dia 19 de outubro, foram sepultados 414 homens e 319 mulheres. Os túmulos mais visitados no cemitério, de acordo com uma placa na entrada do local, são o da Tia Nega, do Camisa de Couro, do Zeca Camisola e do Músico Brancão.